Oi, meus amores, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu trago as melhores dicas e truques para o seu Motorola que você precisa saber. São dicas bem legais e úteis. Mas antes de começar com o vídeo, já vai deixando o seu like, já se inscreve no canal e não esquece de ativar o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo novo. E eu vou deixar na descrição desse vídeo o link do grupo de ofertas do Telegram. Para você ficar por dentro das ofertas, de tudo relacionado à tecnologia e muito mais. E depois do vídeo, corre me seguir lá no Instagram, que tá aparecendo aqui embaixo. Agora, bora pro vídeo! A primeira dica que eu tenho aqui para o seu Motorola é para você economizar a bateria dele. Então, você vai entrar aqui nas configurações e aqui você vai vir em localização. Aqui em localização tem a opção busca por Wi-Fi e Bluetooth, e aqui tem essas duas opções: busca por Wi-Fi e busca por Bluetooth. Em busca por Wi-Fi, permite. Que ele fica procurando wi-fi a qualquer momento, tá? Mesmo. Wi-Fi desativado e em busca por Bluetooth é a mesma coisa, fica procurando dispositivos com o Bluetooth perto de você, mesmo com ele desativado, e isso vai gastando a sua bateria. Então eu aconselho a você deixar essas duas opções aqui desativadas, tá? Para não ficar gastando a sua bateria aí. Então é bem legal aqui você deixar essas duas opções desativadas. E a outra opção é para você tirar um print da sua tela de um jeito bem fácil, sem apertar botão nenhum para fazer isso. Então é aqui também Configurações, aqui embaixo é em Sistema e aqui você vai vir em Gesto. Aqui em Gesto tem aqui a opção Captura de tela com três dedos. Toque na tela com três dedos para tirar um print, tá? Então com as pontas de três dedos levemente afastadas, mantenha a tela pressionada para tirar um print. Então você tem que deixar essa opção aqui ativada do jeitinho que está, colocar três dedos assim na tela, que prontinho! Tirou o print aí rapidamente para você, tá? De um jeito super fácil, sem precisar apertar botão nenhum para fazer isso. Mas você não precisa vir aqui. É toda vez que você quiser tirar um print, tá? Tem gente que acha que toda vez precisa vir aqui desativar, é, ativar a opção para tirar o print, mas não, gente. É só uma vez. Você ativa essa opção e toda vez que você quiser tirar um print é só colocar três dedos na tela com os dedos afastados. A próxima dica é para você colocar a porcentagem da bateria lá no ícone da bateria ali em cima, tá? Tem gente que gosta de ver a porcentagem da bateria e aqui não está. Então você tem que vir aqui na bateria e aqui porcentagem da bateria. Exibir porcentagem da bateria na barra de status. Então você ativa essa opção e fica lá com a porcentagem bem do ladinho do ícone, tá? Mas se você não quiser mais é a porcentagem, se isso irrita você, porque tem gente que se irrita, né? Você vem aqui e desativa essa opção, que não vai ter a porcentagem mais. Agora, na próxima dica, você vai ter que vir aqui em sistema de novo e aqui em gestos. E aqui tem abertura rápida da câmera. Para abrir a câmera rapidamente, pressione o botão liga e desliga duas vezes. O recurso funciona em qualquer tela. Então, é só você pressionar aqui o botão Power duas vezes para. É, é, ligar a sua câmera aí, tá? Então eu não vou fazer isso aqui porque eu não sei se vai parar a gravação de tela, tá? Porque quando bloqueia a tela pode parar a gravação de tela. Mas é só você apertar duas vezes rapidinho que vai abrir a sua câmera aí em qualquer tela. Isso é muito bom caso você queira tirar alguma foto rápida aí, você está mexendo no seu smartphone e você quer tirar alguma foto. É só você apertar duas vezes e prontinho, abre a sua tela aí, abre a sua câmera aí rapidamente. Mas ainda tem para abrir a sua câmera um outro jeito também. Tem aqui câmera instantânea, aqui em gestos também, tá? Tem, gire seu punho duas vezes rapidamente para abrir a câmera a qualquer momento. Muita gente gosta dessa opção aqui, tá? Prefere essa opção. Então você tem que fazer esse gesto aí que está mostrando na tela, tá? É só você girar duas vezes assim que vai abrir a sua câmera e rapidamente para você. Então tem como você escolher se você quer pressionar duas vezes o botão power ou se você quer girar o seu punho duas vezes. Agora na próxima dica você vai vir aqui em tela e aqui em tela você vai vir em avançado e aqui tem Tela de bloqueio, aqui em tela de bloqueio tem ativar tela para notificações, quando a tela está escura ela é ativada quando chegam notificações, então sempre que chegar notificações no seu smartphone a tela vai ligar e a tela vai acender para avisar você que chegou notificação, então é bem legal também essa dica aqui. E na próxima dica é para você ver aí se o seu smartphone tem uma taxa de atualização na tela dele de 90Hz, 120Hz, 144Hz por aí, tá? Então você consegue ver aqui, você consegue colocar é, na taxa de atualização que tem no seu smartphone. E isso serve aí para deixar a sua tela com maior fluidez, maior suavidade, para você utilizar no seu dia a dia, para você jogar os seus jogos também, tá? Dá uma diferença bem grandinha aí. Então você consegue vir aqui em tela e aqui em tela você vem avançado. Aqui em avançado tem Taxa de atualização da tela e aqui tem automático. 60 Hz ou 90 Hz. Então, esse smartphone que eu tô aqui tem 90 Hz aí na taxa de atualização, mas o seu pode ter 120, 144, etc, tá? Então, aqui você consegue colocar em 90 ou automático. Aqui em automático, ele vê aí o que você tá usando, vê o que tá passando na sua tela e vai colocando aí em 90 Hz ou 60 Hz, dependendo do que você precisar, tá? Então, esse automático Aqui é bem legal, porque você não precisa vir aqui e ficar trocando. Agora aqui em configurações ainda, você vai entrar aqui em acessibilidade. Aqui em acessibilidade tem aqui embaixo a opção encerrar chamadas com o botão liga e desliga. Então sempre que você tiver uma chamada aí e você quiser desligar essa chamada, é só você apertar aqui o botão Power, que essa chamada vai encerrar. Sem precisar apertar aqui na tela para fazer isso. Então, essa opção aqui também é bem legal. E ainda que em acessibilidade, tem aqui a opção navegação no sistema. Navegação com três botões ou navegação por gesto. Tá, e essa opção aqui, muita gente gosta. Vou colocar aqui navegação por gesto para mostrar para vocês. Ó, vai sumir os botões ali embaixo e ficar somente com esse risquinho para você mexer para um lado, para o outro, para baixo, para cima, etc. Muita gente gosta dessa opção. Agora, muita gente quer saber onde ativa, então é aqui, gente. Mas se você não gosta dessa opção. É só você vir aqui em navegação com três botões que volta ao normal. E aqui em navegação por gesto, ele ensina você tudinho aí, ó, em como você consegue mexer, tá? E também tem aqui sensibilidade ao deslizar para voltar. Então aqui tem como você colocar a sensibilidade mais alta ou mais baixa. Tem também a borda direita mais alta, mais baixa. Então você consegue colocar até isso, até a sensibilidade aí é, ao você deslizar. Bem legal essa opção, porque tem como você escolher aí o que você quiser. Então, essas foram as melhores dicas e truques para o seu smartphone Motorola. Eu espero que você tenha gostado do vídeo, espero que eu tenha conseguido ajudar você. E se gostou do vídeo, deixe seu like, se inscreve no canal e não esquece de ativar o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo novo. E não esquece também do grupo de ofertas que está aqui na descrição do vídeo. Agora corre me seguir lá no Instagram que está aparecendo aqui embaixo. Até o próximo vídeo.